foi muito legal. Então, eu vou fazer o passinho que eu já decorei, gente. Não muito. Depois... Eu adorei. E eu vou mostrar pra vocês o que veio. Olha, veio essa varinha aqui de borboleta. Esse coisa aqui, que eu esqueci o nome, o arco de borboleta e a asinha de borboleta. Então, gente, foi esse o vídeo. Esse foi o vídeo que você tenha gostado. Já deixa o seu like, se inscreve no canal, aperta as notificações. Até o próximo vídeo. Quem sabe vir e sair esse vídeo sim?